Esse projeto respeitado e restaurado os valores da mulher, buscando construir uma nave de paz, unidos pelos mesmos princípios da educação e que fortalecer assim a família. O curso tem início em julho de 2017, na Escola Municipal Antônio Plácido Macici. Já formou 6 turmas de pais e educadores do município. Total de 53 participantes. O curso é investigado pelas unidades.